Valeu. Vamos com Deus. Lá com Deus, inventaraste já no parque de vista. Sim, mais um dia de trabalho. Este de manhã, assim, não se vê nada, até lá. Estava bem, só um bocado espenteada. Como responde às críticas do PAN, que o acusa de maus-tratos com os animais por ter cortado a barriga do lobo? Oi, digo-lhes para ir penteado ao fuso. Santo bom, e passo agora a emissão ao meu colega, que está em Sabancelha, onde, ao que parece, um outro lobo terá destruído uma casa de palha e outra de madeira construídas por dois porquinhos. Alô, Natalino? Um assunto que continuaremos a acompanhar no Facebook e no Instagram do Portugalex. Desenvolvimentos futuros. António Machado e Manuel Marques, textos de Patrícia Castanheira, sonoplastia do Walter Santos. Estamos hoje a pedir-vos discursos. Sim, se fossem eleitos deputados, sobre o que versaria o vosso primeiro discurso na Assembleia? O primeiro, logo chegavam lá e partiam aquilo tudo. Partiam aquilo tudo. Grandes respostas que já temos aqui pelas nossas redes sociais. O Bruno Rodrigues, por exemplo, faria um discurso sobre a relação Estado-sociedade civil nas políticas de desenvolvimento socioprodutivas. Adormeci. O Bagunto contemporâneo. O Bagunto é uma freguesia. Era a brincar. Esperam. Catarina Duarte, primeiro teria de mandar escrever o discurso aos meus assessores e depois tenho a certeza de que não seria um discurso pipi, nem taberneiro, andaria algo pelo meio. Sim, percebo. Pronto. E Ana, o que é que tu dirias na Assembleia? Diria, sejam amigos.
Sejam felizes, façam o favor de serem pronto, felizes. Pronto, pronto! Amigos! Olha, estou a perceber que há uma grande potencialidade de uma emissão nas próximas curvas para Marcos com Açúcar. Os ouvintes estão a ficar loucos. Estamos a fazer cócega de nostalgia. Ah, meu Deus! Isto é uma dica RTP para vocês. Vai devagar aí, olha, bem visto, bem visto. Oh não, deixem-se só quietos. Sim, deixa, de novo, não mexam, não mexam. Ana Alves consegue responder à questão. E meter morangos com açúcar, que está também. O meu primeiro discurso seria um mix de temas ao meu gosto e eu conseguiria juntar temas tão dispersos como o regresso dos morangos com açúcar, a necessidade de vivermos a vida ao máximo porque o fim está próximo e tudo. Já agora, a propósito de morangos de açúcar, aproveito para dizer que eu ainda sou do tempo em que umas alunas me pediram para sair mais cedo de uma aula, porque o Dino de morangos com açúcar tinha morrido e elas queriam ir fazer qualquer coisa relacionada com o tema, chorar a morte dele, algo do género. Beijinhos, bom dia. Foi uma comissão nacional, sim. Esse episódio e a forma como desenharam aquele desaparecimento, aquela do personagem que tinha um balão de ar quente. Sim, não sei se recorda. Sim, agora de balão. Tusca, era simbólica. Mas agora estava o boné dele e depois vimos só um balão no ar. Minha questão é, será que já tinha um balão filmado ou foi alguém que pôs aquela peruca? Ah, mas não se via ninguém. Não se via ninguém. Esse lá ao fundo um tipo. Era assim sugerido, acho eu. Era assim uma coisa poética. Eu ainda achei que era mentira como a morte do Eminem há uns anos. Ah, pois. Não podem! Não! Sim, foi. Eu lembro-me bem desse. Foi, sim, senhor. Bem mesmo desse fim de semana e certamente vocês iam desse lado também. 924-125-258. Hoje estamos a falar de alguma imaginação política. Se fossem eleitos deputados, sobre o que versaria o vosso primeiro discurso? Eu gosto de morangos com açúcar. Também? É atualidade, não é? Entretenimento. Este país às vezes, a Assembleia bate quiznal. Morangos com açúcar, bate quiznal às vezes é uma má telenovela. E em sinal a ver. Beautiful dream.
dos National. E quando dizemos uma das novas dos National, estamos a falar uma das canções que vão encontrar nos dois discos editados este ano pelos National. Perderam a carola completamente. Estão loucos! Loucos! Ainda agora também passaram pela emissão da Antena 3, transmissão mundial do concerto do Campo Pequeno, em Lisboa. Ah. Somos nós. Não, já sim, aqui. Quando passou por cá ontem, a Rita Vian, com duas das novas canções do seu finalmente editado longa duração. Vamos fazer um recap daqui a nada, nesse momento. Eu sinto calor dentro, é que te quero sem medo. Sem medo, Aveiro recebe Cura. Yolanda apresenta o álbum de estreia nas novas tintas. Maria Vian, lá vem a... Já não conto ver. Dia 26, o Teatro Aveirense é o lugar certo. Yolanda, ao vivo e com apoio. Antena 3. O Batalha Centro de Cinema apresenta. Às voltas.
realizadas com Cronenberg. Pela primeira vez em Portugal, uma retrospectiva integral das longas metragens de David Cronenberg. Uma oportunidade única para descobrir a obra do mestre do body horror. Até 15 de dezembro, no Porto. Be afraid. Be very afraid. Programação completa em batalhacentrodecinema.pt. Apoio Antena 3. E ontem passou por cá a Rita Vian, atuou para nós duas novas canções em reveladas do seu novo disco, Senso Real. Senso Real, mais um trocadilho. Os artistas andam muito nisto, a não ser Cláudia Pascoal, que tem como nome do álbum. Mas ontem a entrevista foi incrível e ficámos a saber mais sobre o processo criativo. Sim. E tanto mais. E a solidão desse caminho de Rita Vian. Vamos tornar isto um momento emotivo nesse sentido, mas é solitário. As pessoas todas estão todas às escuras. Uhum. Ou seja, cada uma destas pessoas não sabe o que é que a outra está a fazer comigo. Certo? Então eu estou. É solitário no sentido em que eu estou a dizer: agora vamos por aqui contigo, agora vamos por aqui contigo, agora vamos por aqui contigo. E chego a casa e estou. Liderança de alguma forma também. Sim, não é? Sim, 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 sim. E isso é um bocado estimulante, isso é verdade. Sim, mas eu acho que apaguei. Ok. Apaguei, eu acho que apaguei depois muitas coisas. Espera, não percebi, apagaste. A parte do solitário. Ah, sim, sim, passaste à frente, ok. Às vezes chegas ao resultado, não vale a pena estar. Sim, sim. A pensar. A pensar no caminho. Rita Vian connosco ontem, aqui. Tem medo dessa atuação em antena3.rtp.pt e também a conversa toda guardada na plataforma RTP Play. Daqui a pouco vamos aos mortos. Cheira a morto já a seguir. Antes de morrer, Hugo Bandardi, sempre às 8h30 connosco e também antes das 9h. Chega também os enormes Vivinho da Silva, claro, a linha avançada, sempre antes das 9h. E depois vamos. Para não aceitar a carga de um presente. Ok. Tá bom? Tá bom.